serei melhor ainda se me pagar. Ai, meu Deus do céu, até que eu tava com a cabeça, olha, falei tanto que até me esqueci. Obrigada. Mas eu não. Deixa eu ir, dá licença. Que tempo e dinheiro eu tenho um relógio amigável. Se precisar, Pode deixar que eu chamo. Obrigada, Griselda. boa noite. Se vem aqui pra me ligar... Eu vim aqui pra te pedir desculpas. Quê? É isso mesmo. Eu tenho um assunto muito sério pra falar com você.